Dort, Kiwik? Eu tô arrumando aqui algumas coisas, gente, da viagem, né? Desfazendo mala, lavando roupa. E hoje, olha o que que a Lidy lá do sítio Pontal deixou pra mim. Gente, eu amo esse brócolis. Lá do sítio Pontal e aqui da minha cidade, gente, tudo fresquinho. Eles que plantam, eles que colhem. Olha que coisa mais linda. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Não, gente, isso aqui eu vejo muita gente fazendo massa com essa. Eu acho que é espinafre, isso aqui. Chega, me deu água na boca que eu vejo as massas. Olha o quiabinho que eles plantam. Olha essa abobrinha. Olha o tamanhozão dessas pimentas de cheiro. Que coisa mais linda. Tudo isso aqui. Olha essa alface americana, gente. Vou colocar ela numa água agora. Vou guardar na geladeira. Vou lavar isso aqui tudo. Então, eu tô só pra agradecer o Sítio Pontal, que com o maior carinho a Lid me mandou. E eu quero até deixar aqui pro Instagram deles, pra quem for de Iporá, gente, e quiser, ó, esse aqui é o WhatsApp. É só vocês mandar um WhatsApp, eles mandam tudo fresquinho na casa de vocês, direitinho da colheita deles. E eles estão lá no, na igreja, na, no fundo da igreja do Padre Viro, ali do lado. Eu ainda não fui lá, mas eu tô doida pra ir lá, porque lá é cheio de hortaliças fresquinhas todos os dias. Vou deixar aqui para vocês. Olha só, meninas, alface fresquinha. Olha essa alface americana, que coisa mais linda. Olha isso, gente. Deixei aqui escorrendo aqui. E agora eu vou dar uma secada nessa alface, né? Guardar na geladeira e vou lavando tudo. Vou mostrando para vocês aí um pouquinho da minha rotina aqui. Aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês o que que eu coloquei aqui. A cebolinha, né, e a salsinha. Aí, gente, eu corto o cabo da cebolinha, porque o cabo da cebolinha, ele é onde tem mais nutriente e mais sabor. E aí eu congelo junto com o salsão, limpinho, e eu congelo. Aí quando eu for fazer risoto, eu coloco isso aqui na água de legumes do risoto. Entendeu? Porque isso aqui, gente, dá um sabor no risoto que vocês não têm noção. Todos esses talos aqui, tudo isso aqui é onde mais tem nutriente e sabor, está nos talos de tudo, né? Desculpa. Aí aqui, ó, no salsão, eu congelo, deixo ele bem lavadinho e congelo para poder na hora do risoto, da água, do legume, eu coloco aqui. Ó, então tá aqui, né? Vou congelar. Hora de eu preparar um risotinho, é só eu pegar esse aqui, alguns legumes que tiver perdendo na geladeira, eu já tenho um caldo de legumes pro risoto. E aqui, gente, eu tinha o um milho na geladeira e ele tava ficando, ó, tá vendo que tá começando a murchar? Aí o que que eu fiz? Eu lavei bem ele, tirei todas as partes que estavam podres, tá vendo? E amanhã eu vou fazer um angu bem gostoso desse milho. Então eu vou guardar na geladeira e amanhã eu vou fazer um angu. Tô aqui já com o meu mini liquidificador que eu comprei lá na Paoli. Então, tá. É prático. Já coloquei uma linguiçinha pra descongelar pra amanhã também. Então, é isso.
I've been.